Oi meninas, é a Márcia do blog Walk Beleza by Márcia. Hoje eu trouxe para vocês uns produtos para cabelo, uma linha nova da L'Oréal, tá? Que saiu aqui agora, chama Total Repair 5, tá? Porque ele faz 5 coisas pro seu cabelo. Tem o shampoo, o condicionador, a máscara de tratamento e um finalizador, sprayzinho, óleo para brilho, frizz, essas coisas, tá? O que ele faz? Ele reconstrói as fibras, ele deixa seu cabelo forte, dá vitalidade, ele deixa seu cabelo sedoso e com brilho. E olha, eu posso dizer que é muito bom. Eu tô usando, eu já tô no meu... O shampoo tá no finzinho, esse aqui já é o segundo, porque o outro já acabou. É muito bom. Tem muita gente que fala que o cabelo acostuma com shampoo, você tem que trocar. O cabelo não acostuma com shampoo. Não tem esse negócio de, ah, meu cabelo ficou ruim. De repente, aquele shampoo não é bom pro seu cabelo. Mas o seu cabelo não acostuma. E eu nunca tinha usado uma linha só pra tudo. Eu gosto de variar cheiro e tal, mas eu resolvi dessa vez fazer. Usar realmente essa linha toda. Então, eu uso o shampoo, tá? Lavo meu cabelo 2 vezes com o shampoo. Depois eu uso o condicionador. Uma vez por semana eu uso a máscara ao invés do condicionador e o sprayzinho aqui, que é multi-restorative, ele restaura para cabelo que tá feio, você dá aquela espreiada nele e teu cabelo revive, tá? Uma coisa que eu acho que eu gostei, a máscara fala aqui pra você usar no banho, né? Então, sei lá, o cabelo e tal. Tira um pouco o excesso e faz aquela massagenzinha que todo mundo está acostumado, 5 minutinhos dentro do chuveiro. Ele devolve até 1 ano de cabelo, de dano no cabelo. Eu gostei demais dele. Meu cabelo é muito... Eu uso muita química, cabelo com luz, usa muita química, então o cabelo fica bem maltratado. Mas uma coisa que eu fiz, que eu achei legal, uma vez por semana, eu uso fora do banho, eu faço uma máscara sem ser aquela máscara rápida no banho, tá? Eu vi isso num dermatologista aí bem famoso que deu a dica. Você pega 2 colheres da sua máscara e coloca 1 colher de azeite. Você faz e você é antes do banho, o cabelo não precisa estar limpo. Então você umedece seu cabelo, faz essa misturinha aí, faz aquela... Todo mundo sabe fazer. Põe uma touca de papel alumínio, touca de alumínio, né? E espera, no mínimo meia hora. Aí o que eu faço? Eu sempre fazia com azeite. Eu experimentei fazer com meu Moroccan Oil. Eu tenho um Moroccan Oil, eu fiz. Eu deixei acho que uns 45 minutos, é no mínimo meia hora, daí você deixa o tempo que você quiser. Depois você lava o seu cabelo normal, aí eu lavei com shampoo e passei o condicionador. Fica muito bom. Você põe a mão assim, o cabelo tá tão leve, você tem volume, alguma coisa, você passa a mão assim, fora o brilho que ele dá. Então, essa máscara é muito bacana pra você fazer a massagem ou no banho, aquela rápida que você faz ali, eu prendo com uma piranha e aí eu tomo banho. E depois você enxágua e tal, não precisa passar condicionador nem nada. Ou você pode fazer aquela máscara mais demoradinha, que você dá uma caprichada pra fechar as escamas, você capricha e tal. Aí você deixa lá, põe a sua coisa pra abafar, né? Eu uso aquelas toucas de alumínio. Não precisa ser touca térmica nem nada, aquela ali já... E aí você fica aí meia hora, 40 minutos, uma hora, o tempo que você quiser. E você depois lava normal. Muito bom, muito bom. É uma linha com preço acessível, um preço bem em conta. Quem não pode comprar um produto mais caro, é uma linha super acessível. Tá saindo muito, o pessoal tá gostando, os reviews são bem bacanas. E tá sendo uma agradável surpresa dentro da linha de shampoo. E que também tem muita novidade, muita coisa, se no final você não sabe nem o que comprar. Então, eu tô recomendando, eu uso, meu cabelo é oleoso, tá? Então, eu nem sei se esse aqui não tem, ele diz que é para cabelos que está muito danificado,
Tá? Tem outras linhas que eu, com o tempo nós vamos colocar na loja, são outras cores que ele tem, mas esse é para cabelo danificado. Então, essa é a nossa sugestão de hoje. Você encontra esse e muitos outros produtos, muitas novidades, www.walkbelezabymarcia.blogspot.com. Então é isso. Fiquem com Deus e até a próxima.